gente, aqui é a Rafa Fustain da Mina. Comprava livros, provavelmente que essa câmera tá torta, mas tá tudo certo. Eu vou falar rapidinho, na verdade, não vou me estender muito porque acabo dando spoilers, né? Do livro do meu amigo querido Vinícius Grossos, que tá aqui, ó, Feitos de Sol. Também já vou avisar vocês que, obviamente, a capa deste vídeo, né, de propaganda e tudo, vai ser a capa de quando eu recebi, que eu estava maquiada e tudo, e eu acabei de chegar do Pilates, então estou com roupa de malhação. Mas, quer dizer, eu não malho, né? Eu só faço pilates por causa da minha coluna. Mas enfim. E aí eu não queria perder o time, né? Finalizei a leitura, quis contar para vocês, fiz algumas anotações. E, gente, para quem não conhece o Vinícius, acho muito difícil se você é do meio literário. Vinícius Grossos é uma das grandes revelações do Young Adult Nacional, dos livros LGBT. Então, LGBTQ+, né? Vamos falar o correto. E, gente, ele é fantástico, além de ser meu amigo, sou suspeita para falar, mas ele escreve muito. Conheci Vinícius em 2014, se eu não me engano. Ele ainda escrevia independente, ele veio com os livrinhos debaixo do braço, foi apresentado por uma amiga que ia no evento da menina e entrevistei-o. Ele ainda não tinha editora, era um autor independente. Eu li em PDF, Sereia Negra PDF, que ele me passou, tá, gente, para eu poder entrevistá-lo. E me encantei com a escrita dele, achei o livro maravilhoso, resenhei e. O que aconteceu depois? Ele estourou, estourou lindamente, publicou livros pela Faro, fez livros passou de antologias da Tati Machado. E eu tenho todos aqui em casa, mas eu não encontrei todos, gente. Então eu encontrei esse aqui, que tá até fechadinho com adesivo, porque tá autografado. E esse já foi lido e resenhado. E esse aqui, que é o único dele com Guto Alvarenga, que eu ainda não li, Shame on Me, mas que pretendo fazer em breve, se a agenda permitir dessa vida. Então, por isso que ele tá abertinho, mas os dois estão autografados. Não achei os outros, porque, né, eu estou aí num processo de arrumação, de mudanças de minha vida. Mas vamos falar então de Feitos de Sol. Uma coisa que eu gostei muito é porque, como eu acabei de lançar esse Turuturu, que eu tive que mergulhar, voltar ao passado em 94, o Vinícius também mergulhou em 1999. Pesquisa maravilhosa, perfeita, que esse rapaz fez sobre um ano que eu me lembro bem que o meu avô morreu em 2000. E aí, de 99 para 2000, todo mundo dizia que as pessoas iam morrer, que o mundo ia acabar, não sei o que lá. E aí as pessoas estavam tensas, né? Com tal bug, ah, vai morrer, fim do mundo e tal. E as pessoas começaram a fazer umas coisas muito insanas, né? Teve gente que se matou antes, umas coisas muito loucas. E o meu avô, infelizmente, morreu uns meses depois, mas ele gritava, ah, eu te venci 2000 e tal, porque ele achava que ele ia morrer. Ele morreu depois, enfim, de câncer, não teve nada a ver com a questão do ano. Mas aqui, o Vinícius recorda uma época que eu, pra mim, tava muito clara por causa disso. Então, assim, 99 foi um ano muito insano. E é o ano de dois rapazes de 15 anos. Eu em 99 tinha 19, 20, 5 anos a mais. E aí, eles, o Vicente e o Cícero, eles têm histórias diferentes de vida, pra eu não errar aqui, né? Eu fiz uma cola porque eu sempre esqueço as coisas. Os dois têm 15 anos, o Cícero é criado pela mãe, mas uma mãe mais liberal, assim, né? Mais aceita, né? E o Vicente, tá certo? Ele é um jovem criado por pais que são da igreja, um pessoal muito conservador, muito caretóide, muito tudo, assim. E é claro e óbvio que eles não aceitam, né, ter um filho, não podem nem imaginar ter um filho que seja gay. Os dois meninos, eles estão em momentos de descoberta, gente. Se você lembrar, pelo menos, a minha vida, com 15 anos, eu tinha meu primeiro namorado. E eles estão nesse momento de descoberta que tem que ser bacana, que tem que ser uma coisa que a pessoa não tenha vergonha de si, porque não tem que ter vergonha mesmo. Só que as reações das famílias são diferentes. E, além de ter essa volta ao passado no livro, que é uma delícia, é muito bacana você perceber o quanto que o Vinícius botou dele aqui. Porque, cara. Eu vou falar, Rafa, mas você é hétero, que lugar de fala que você tem? Não é isso, gente. Eu sempre defendo a causa. Eu sou conselheira LGBT, inclusive, né, pelo lugar que eu trabalho. Tô sempre lá. Acabei de vir de lá, na verdade, hoje. Né, acabei de vir, vim da Pilates, mas antes eu vim de lá. E ouvir o relato dessas pessoas, o preconceito que elas passam, é tão doloroso, é tão desnecessário as pessoas passarem por isso. É tão ridículo o ser humano se achar superior porque tem orientação sexual diferente da outra pessoa. Porque a outra pessoa tem identidade de gênero que ele não aceita, sabe? É uma coisa que não tem que se aceitar, tem que se respeitar, ponto, sabe? Vai cuidar da sua vida, enfim. Fico muito revoltada com essas coisas, me desculpa, fecha parênteses. Bom, e aí o Vinícius colocou muito disso aqui. Os meninos vão passar por questões muito delicadas da idade, da aceitação, do mundo ao redor. E eu gostaria de citar um trecho aqui, que eu não sei se vai ser spoiler, então Vinícius, me perdoe, mas é que me tocou muito, que é essa parte aqui que me lembrou até Boy Erased, que, por sinal, eu tenho que falar do filme pra vocês, né? Eu já vou falar, mas eu já falei do livro.
O que ferrou com tudo foi que me apaixonei por um menino da igreja que parecia partilhar dos mesmos sentimentos e questionamentos que eu. Encontrá-lo foi como um sopro de ar fresco, porque era alguém com quem eu poderia dividir as minhas dúvidas, os meus sentimentos e medos. Eu sei lá, a pessoa tá querendo uma pessoa para dividir a dor e para falar: cara, eu sou normal, né? Você também é, então vamos junto, pega a minha mão. A gente conversava sobre tudo e quando percebemos estávamos apaixonados. Ok, tranquilo, né? Normal. Quero dizer, eu achei que estava apaixonado. Ele não sei. Não sei o que se passava pela cabeça dele. Vicente acendeu outro cigarro. Vicente não fuma, não. Quando demos o nosso primeiro beijo, praticamente tive uma confirmação de que o meu coração nascera para gostar de meninos. Tudo certo, ok. Isso não é normal, tá, gente? Isso é normal. Não tem que falar que é normal, é pecado, né? Não, tá? Amar é sempre bacana. O beijo dele foi perfeito, tudo tinha sido perfeito. Saí de lá flutuando, feliz, tragou o fundo, olhou para mim e bateu com o indicador na cabeça. Mas a gente nunca sabe o jeito como os outros pensam, Cícero. Esse é o problema. Eu me encontrei de novo, ele vomitou umas coisas horrorosas para cima de mim, transformou em culpa toda a felicidade que eu carregava. Filho da mãe, né? Pior, não era nem culpa dele ou nossa, mas a culpa era minha. Era tudo culpa minha. Eu era um endemoniado que o tinha manipulado. Já viu esse filme? A gente já viu esse filme. Passa em qualquer esquina, continua passando. 2019, olha quanto tempo tem. 11 anos, gente. 11 anos, amiguinho. 11 anos, não sei fazer conta, né? Não sei fazer conta. Não tem 11 anos, porque 2000 tem 19. Tem 20 anos. Ai, gente, não sei fazer conta. Pessoa de humanas, né? E, enfim, sempre fui reprovada em matemática. Bom, olha que terrível. Então, assim, algumas partes emocionantes. Eu vou ler todas, né? Porque eu quero que vocês comprem o livro. Meu intuito é esse aqui. Que vocês leiam essa história maravilhosa. E aí, outros momentos, assim, não são só drama, mas o drama é necessário e muito bem escrito, porque o Vinícius tem conhecimento de causa e, assim, o cara manda benzaço nas letras. É a parte que fala de filmes. E aí, né? Aí falou: você chegou a assistir Matrix no cinema? Tô louca pra esse filme chegar à locadora. Aí eu amava a locadora, ficar escolhendo horas e horas, gente. Oh, volta anos 2000. Muito louco aquilo de humanos serem criados pra alimentar máquinas. E aí, depois, uma parte lá, ele cita Armagedon, Máquina Mortífera 4, Show de Truman, Arquivo X, Blade, A Noiva de Chuck, Vampiros de John Carpenter, Assassinos por Natureza, Lolita, Rocky Horror Picture Show, Pulp Fiction, Corvo, Morte do Demônio e Os 12 Macacos. Ufa, esses são os que lembro que prestam. Gente, assisti todos, amo todos. E aí, claro que eu amei demais. Pra completar, Vinícius faz o quê? Faz uma playlist que é pra arrebatar meu coração, que é pra dar 5 estrelas pra esse livro, porque esse menino, né? Como, vou falar igual o Igor fala dela, não presta não, nasceu de olho junto. Mentira, ele presta sim, gente. É porque aí ele mexeu comigo, porque mexeu, ó, falou na questão LGBT, de preconceito, falou lindamente sobre questões familiares e religiosas, falou sobre cinema, e aí me fecha com chave de ouro aqui quase no final com uma playlist que tem Guns N' Roses, que tem David Bowie, que tem U2 e Aerosmith. Só faltou Metallica, né, querido? Você queria mais 10 estrelas. Gente, e aí me lembrou de I Don't Wanna Miss a Thing, de Knocking on Heaven's Door, de Rebel, né, do David, Kiss Me, do Make You Feel My Love. Ai, Vinícius, você tá demais. Antes a hashtag era Me Atropela, Vinícius, agora é Me Queima, Vinícius, porque Feitos de Sol é maravilhoso. Eu vou deixar o link aqui embaixo, você me ajuda muito comprando pelo meu link, porque eu ganho uma pequena comissão e você não paga nada mais por isso, pela Amazon. Vou deixar aqui embaixo. E é claro que é muito bacana vocês comentarem no vídeo, dizerem que gostou, compartilharem, deram aquela curtida maneira e se inscreverem no canal se vocês gostarem. É isso, a minha dica de livro muito bacana LGBT, que é mais pra vocês, é Feitos de Sol. Vinícius, parabéns. Obrigada, Faro Editorial, pelo envio do exemplar. Beijo grande pro Pedro maravilhoso, pro Cadu, que é de lá, pra Andréia, que é minha parceiraça, lindona, maravilhosa, que eu vou matar a saudade na Bienal. Beijo grande. Eu vou ficando por aqui e beijo pra você que tá aí do outro lado. Tchau, tchau.